Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Monster Hunter World Iceborne, nesse belíssimo jogo aqui, galerinha. Bom, galerinha, tô jogando no PS4, né? E vim aqui trazer para vocês aí mais uma de minhas builds. Essa build aqui é voltada para lança, né? É uma build aqui que eu fiz, né? Eu fiz o upgrade dela. Para estar encarando aí o Valhazak, galerinha. É isso aí. É uma build onde nós iremos encarar o Valhazak. Então, vou estar aqui mostrando a build a vocês. Logo em seguida, né? Vou estar falando da build. Logo em seguida, vamos estar lá encarando o Valhazak para vocês verem a build aí em ação. Beleza, galerinha? Mas antes disso, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, né? Chamar os amigos para virem conhecer meu canal. Né, se inscreverem, eu agradeço demais, galerinha. Belezinha? Bom, dito isso, vamos embora e vamos conhecer a build aqui em questão. Bem, galera, eu estou utilizando aqui a lança, né, o brilho de alerta do dia do opa, de Alatrion, o brilho de Alatrion, quase não sai. Brilho de Alatrion, galerinha, é a lança que eu estou utilizando. Eu farmei lá no Alatrion, né? Antes eu utilizava o Kijar do Valhazak, né, que também é bem bacana, muito boa. Mas eu resolvi mudar aqui para a lança do Alatrion, galerinha. Eu também estou utilizando a skin do Nerd Gigante, né, para ficar bacaninha. Bem, nós temos ali os nossos status, né? O ataque está com 685, afinidade 5%, elemento dragão 960, o selo de ancião dele é baixo. A fiação é roxa, a minha defesa é 1019, estou com 42 de fogo, menos 1 de água, 23 raio, 26 gelo e 30 dragão, galera. O amuleto é o amuleto aqui de dragão, né? Ataque de dragão nível 5. Rocha firme e temporal são os mantos que eu utilizo, mas eu não vou utilizar manto contra o Valhazak, que é o set que eu utilizo, galerinha. Estou utilizando aqui três partes aqui do próprio Alatrion. Uma parte aqui do Bazel aqui vulcânico e o elmo aqui do Braquídeos colérico, galerinha. Vamos lá. Três partes aqui do Alatrion, né? Vamos habilitar aqui a divindade do Alatrion, galerinha, que aumenta em 20%, né? Mais 20% todas as resistências elementais. A arma do Alatrion, ela escala com o set do Alatrion, galera. Então, isso quer dizer o quê? Quanto maior for sua resistência elemental, maior vai ser o dano elemental da arma, galera. Então, é interessante utilizar, né, no mínimo nível 2, que também já aumenta. O poder elemental da arma equipada, né, aumenta junto com a resistência elemental da sua arma. Duas partes do set do Alatrion. Né, já dá aí o dano elemental, mas eu quis botar três, então temos aqui três partes do Alatrion aqui. Bom, vamos lá. O elmo aqui do Braquídeos Alpha Mais que eu estou utilizando é pelo fato de ter o bloqueio nível 2. Isso é bem interessante, já que eu estou utilizando lança, né? Vamos defender bastante. Então, bloqueio nível 2, exploração de fraqueza nível 1. Ele tem dois engastes níveis 2 ali, e um engaste nível 1. No peitoral aqui, temos aqui o quê? Bloqueio também nível 2. É essencial ter bloqueio na lança. Então, temos aqui também um engaste nível 4 e dois engastes níveis 1 ali, galerinha. No avambraços, né? Aqui do Alatrion, né? O Cotoveiras, né? Escadora Beta Mais. Temos ataque. Reforço de ataque nível 3, um engaste nível 4, um engaste nível 3. O cinturão aqui, temos aqui reforço de ataque nível 3, resistência a dragão nível 3, o engaste nível 4, engaste nível 1. E as perneiras, bainha, né, a bainha escadora alfa mais, pelo fato de ter o ataque de dragão nível 4, reforço de defesa nível 3 e três engastes ali níveis 2, galerinha. Tá aqui o set que eu utilizo, bem interessante, fiz o upgrade dele, né? E vamos lá, tá encarando o Valhazak, galera. Os adornos estou utilizando aqui. Na lança, uma atenuadora e uma joia de escudo. Bem interessante utilizar joia de escudo, galera, nas builds aqui de lança. É bem interessante mesmo.
Porque essa joia de escudo aqui, ela permite bloqueios, né, que dificilmente tem como a possibilidade de bloquear. Então é interessante utilizar. Olhos da Mente eu também acho bacana utilizar para não ter aquela deflexão de ataques, né? Eu acho bem legal utilizar Olhos da Mente. Então estou aqui com Olhos da Mente aqui no elmo, uma atenuador aqui no elmo, uma vitalidade aqui no elmo, joia dura resistência a gelo, né, resistência aí elemental. Aqui no peitoral, uma vitalidade, uma miasma. Miasma, galera, é essencial ter contra o Valrazak. Tenha o miasma no máximo para vocês, né, não sofrerem com aquele acúmulo de eflúvios, né, que fica, né, deixa a sua barra aí amarela. Então tenha no máximo. No cotovelo, já dura resistência a raio. E uma crítica aqui. No cinturão, já dura resistência a fogo e uma miasma aqui. E aqui na bainha eu botei aqui uma crítica. Infelizmente eu tive que botar uma joia de miasma aqui no engaste nível 2, galera, para deixar o meu miasma aqui no máximo, né? Tem que ter miasma no máximo, então eu estou utilizando aqui uma joia nível 1 no engaste nível 2. E também aqui nas perneiras, o joia crítica nível 2, galerinha. E para fechar o manto, eu botei aqui três manutenção e um ataque, né? As habilidades ficaram daquele jeito ali. O ataque de dragão tá no máximo, reforço de ataque nível 5, bloqueio nível 4, que já tá muito bom. Reforço de defesa 3, resistência a fogo 3, resistência a gelo 3, resistência a raio 3, resistência a dragão 3, reforço crítico, exploração de fraqueza 3, resistência a flúvio 3, reforço de vida nível 2. E também olhos da mente, que vem ali naquela joia ali, aumento de bloqueio, joia de escudo. E tá aqui a build, galera. É a buildzinha aqui que eu fiz. Vamos lá agora, tá encarando tá encarando lá o Valrazak, né? O velado. Pra vocês verem aí a build em ação. Beleza, galerinha? Então, vambora e vem comigo! Nele, galerinha, Valrazak, localizado à nossa frente. Tá localizado aqui. Bora! Começou já a dar aquelas bocadinhas dele. Eu vou tentar pegar ele e derrubar ele dele na parada ali. Vamos ver se vai dar certo. Ah, ele tá ativo. Calma aí que eu quero bater com a cabeça dele na parede, galera. Bom, vamos lá. Vamos atacar ele. Nosso ataque tá uma beleza. Ataque de dragão aqui tá uma beleza, galera. Ele não deixa. Eu vou atacar. Vou derrubar esse negócio. Vem cá, meu filho. Ele tá muito ativo. Deixa ele vir pra cá. Vou derrubar esse negócio na cabeça dele. Bom, vamos lá. Vamos dar aquela estocadinha. Dá aquela defesa marota. Nosso ataque de dragão, galera, tá muito bom. Tá bom demais. Ver se ele se aquieta aí. Tá muito chato. Dano do 100 de ataque, 78, 103, galera. O ataque aqui tá excelente. Não tenho que reclamar do ataque, não. Cento e dezessete. Bom, deixa eu tomar aqui um pote. Tentar montar nele, será que eu consigo? Não.
Bora, galerinha, só na estocada. Ah, não defendeu. Ó, Val, deixa eu tomar um negocinho agora. Obrigado. Bom, a nossa defesa tá ótima, galera. Tá demais. Só tomar aqui um negocinho. Tomar um negocinho aqui. Felizmente o Vaule sempre tá gastando aí o life de vocês, galera. Então. Sempre tá. Eu vou tentar ainda pegar ele pra bater a cabeça dele na parede, galera. Ainda vou tentar. Pera aí. Aproveitar que eu tô aqui mesmo. Vou pegar isso aqui. Mel. Vou dar aquela fiada na arma com. Pronto. Bora. Fica mais fácil, né? Lógico, se utilizar o manto. Mas eu não vou utilizar manto. Então eu vou tentar aqui sem o manto. Aproveitar, vou pegar mais esse aqui também. Pegar o rastro. Bora lá, galera, bora lá. Agora vai. Opa! Aí sim, galera. Agora foi, garota. Pronto. Dá aquela corridinha. Estamos envenenados, mas ele também tá. Tá sentindo bem, galera. Tá sentindo bem. São três pancadas que ele dá. Quebrou. Estamos quebrando a parte dele.
fiação das armas da do Alatrion, galera, são muito boas, viu? É roxa e já tá na branca ainda. Então elas são bem bacanas e dura bastante. Dura bastante, tá? Ok, correu pra lá. Vambora. Vamos atrás. Pegar mais um caroço aqui. Vamos bater de novo com a cabeça do bicho no muro, na parede, galera. Bora. Bom, aproveitar que ele tá lá. Vou dar aquela fiadinha aqui. Bora. Ervinha, fazendo poçõezinhas. Bom, não deu. Ficou voz. Está nervoso, ele está nervoso. Mas tá sentindo. Opa. Bom, vou vir pra cá porque esse lugar aqui já está totalmente infectado ali. Chama ele pra cá. Pronto. Aqui é melhor. Mas, como vocês podem ver, galera, nosso ataque tá bem bacana, elemental aí. Tá dando um bom ataque. Temos aí um bom ataque. Pronto. Será que agora eu consigo? Vamos ver. Vê se agora vai. Vamos lá. Ele só. Justamente na hora que eu quero fazer o negócio, ele tá fazendo as paradas dele. Vou tentar, galera. Vou arrasar aquele chatão. Vamos lá. Ah, agora não vai dar. Agora que ele já tá. Vou arrasar que é meio chatão. Olha pra onde que ele vai. Ih, de novo. Chamar ele pra cá porque ali já tá ruim. Pra ele vir pra cá. Ô, Balzac, mas vem logo, cara. Vem pra cá, meu queridão. Chato, né? Vou tentar pegar ele. Ah, ele tá com. Não vai dar de novo. Vai dar não. Vamos ver agora. Ah, errei. Errei! Que chato, cara. Deixa ela pegar mais poções. Eu errei.
pegar mais umas poções aqui. Pronto. Bora lá. Agora eu não vou errar, não. Agora eu não errei, galera. Agora foi. Sentiu, hein, galera? Aí, ó. Tá sentindo muito bem os ataques da lança, hein, galera? Vai estourar aqui de novo, então a gente vem pra cá, ó. Vem pra cá. Pro nosso life não ser consumido. Pronto. Queria pular nas costas dele, mas. Ah, consegui! Fui falar, consegui. Contanto que ele caia pra lá, né? Vamos ver. Bom, caiu aqui mesmo. Bora! O problema todo é que o nosso life vai caindo. Bom, eu não posso ficar aqui pelo fato dali estar infectado. Olha isso. Também já tá no ruim, galera. Já tá no ruim. Trai ele pra cá. Engraçado, ele não foi embora. Bora, vamos atrás. Pra fechar, galera, vamos lá. Tá, deixa ele ir. Já, vamos descer a lenha nele lá, hein? Já foi ele dormir? Deixa ele se deitar. Ah, vou pegar, vou atacar ele na parede de novo, galerinha. Vamos lá, cadê um? Alguma pedrinha aqui, rapaz. Aonde tem? Ó, aqui, ó. Aqui tem. Aqui. Pronto. Tentar atacar ele na parede de novo. Bora. Aproveitar que ele tá tirando uma soneca. Aquela sonequinha dele, ó. Marota. Pronto. Bora. Pronto, galerinha. Finalizado aí. Valhazak velado.
com essa bela build aí de lança, galera. Bom ataque aí, com uma boa defesa, boa resistência. Aí, pra quem quiser aí encarar o Valhazak de lança, é bem bacana, galera. A lança não é difícil de usar, né? É uma arma aí bem fácil de utilizar. É, basta vocês estocar, né? Dar aquela estocada. Tem aqui a estocada, né, em cima e tem a estocada abaixo. E defesa. Tem esse aqui também, que é o carregamento. Só, galera, de boa, defendeu, estocou. Topzera, é isso aí, galerinha. Então tá aí mais uma build. Finalizamos aí o Valhazak. Até a próxima, então. Valeu, galerinha, e fui!